espetáculo do Grupo Sobrevento, um grupo especializado no teatro de animação, fundado em 1986. E é um espetáculo que investiga os limites e as possibilidades do teatro de objetos. O teatro de objetos é a vertente mais contemporânea do teatro de animação. E esse é um espetáculo que tem música de Arrigo Barnabé, composta especialmente para esse espetáculo. Ele tem a iluminação de Renato Machado, os figurinos de João Pimenta. E nós fizemos essa montagem a partir de uma pesquisa, de um grupo de estudos que se juntaram a nós nessa pesquisa do teatro de objetos e de novos caminhos para esse teatro que, em certo momento de sua história, acabou se ofuscando um pouco pela mudança do próprio valor dos objetos na nossa sociedade. Este espetáculo aborda a questão da desumanização nas grandes cidades e contou com a colaboração de Agnès Limbos, da Bélgica, um dos maiores nomes do teatro de objetos no mundo, e com a colaboração da Casa degli Alfieri, de Antonio Catalano, da Itália. O espetáculo foi fruto de uma pesquisa que durou mais de 5 meses, onde a gente criou um grupo de estudo de 30 artistas que exploraram as possibilidades e as limitações do teatro de objetos. Thank you.